ouvi isso também. O que você tem a dizer? Uma espessada, Vatslav. Como esse merda veio parar aqui? Se voluntariou. Dizem que teve que subornar os médicos para se alistar. É louco ou algo assim? Exatamente. De carteirinha. Não passou nos testes, ao que parece. Mas pagar para entrar no exército? Achei que nada me surpreenderia na minha idade. Nada sobre o cozinheiro. O que você tem a dizer? Esse... Horst Borsod, ele tem uma filha? Por que pergunta? Pense bem. Entrar para uma dinastia por casamento seria como viver no paraíso. Creia-me, é melhor você não se interessar nos Borsodes. Por que diabos não? Só pode dar problema, amigo. Só problema. Nada de interesse. O que você tem a dizer? A janta do dia vai ser sopa de peixe. Sério? Quem te contou? Ninguém. Passei pelo portão do oeste pela manhã. Vi Martin no pier com uma vara, pescando. Um cozinheiro desses é um tesouro. Não precisa se preocupar com comida ruim. Tem... É, mas se ele pegasse mais leve no alho... O pier próximo ao portão do oeste. Deve ser fácil de encontrar. Ser o cozinheiro. Olá, os peixes estão mordendo? Sim, estão mordendo. E você? Como é? Te pago para colocar uma mistura na sopa para os rapazes da guarnição ao meu sinal. Não tem nada de perigoso nela. Só vão achar que o peixe não estava muito fresco. Vai ser caro, parceiro. Bastante. Está bem. Tome. Aguarde o aviso. A palavra é mãe. Entendido?